questãozinha que eu resolvo em 10 segundos. Eu preciso que uma onda de rádio saia de um ponto e chegue no outro, e está escrito no enunciado que ela não deveria conseguir chegar por causa da curvatura da Terra, mas chega devido à atuação da ionosfera. Então, para raciocinar, uma onda de luz que só anda em linha reta não deveria conseguir fazer essa curva, mas ela consegue chegar por causa da ionosfera. O que acontece aqui? Simples, é um processo de reflexão. A onda bate nessa camada de atmosfera, bate na ionosfera, reflete e consegue chegar. Eu tenho então um processo de reflexão justificando esse fenômeno. E se a resposta é reflexão, a resposta é letra A nessa questão do Enem 2010.